Vamos fazer um rig que não é tinha nenhum e avenido o Chave Mercadé e le devo um rig. Se chama Tarde. Deixa eu falar, deixa eu ficar à vontade. Não há nada de mal em mim. Deixa eu contar, e ao teu lado me sinto seguro. Não há nada de mal em mim. E se é tarde demais, tarde de ficar com medo. Não é tarde demais assim. E se é tarde demais, tarde pra contar segredos. Não é tarde demais pra mim. Escuta minha voz, vai voando e eu sempre ao teu lado. Não é tarde demais pra nós. Escuta minha voz, vou voando e eu sempre ao seu lado. Não é tarde demais pra nós. Se é tarde demais, tarde de ficar com medo. Não é tarde demais assim. E se é tarde demais, tarde de contar segredos. Não é tarde demais pra mim. Bram, bam, bam, vem aqui, meu rapaz. Abre a porta, deixa o cartaz. Meu rapaz, bram, bam, bam, vem aqui que vou ao teu lado. Eu sempre quero, porque eu me sinto muito seguro. E se é tarde demais, tarde pra ficar com medo. Não tenho medo, não tenho solidão, não tenho discrição, eu digo assim de coração. E se é tarde demais, tarde pra contar segredos. Não é tarde assim, vem aqui improvisação. Meu rapaz, abre a porta, vai de salão. Bram, bam, bam, improvisando aqui com na ordem do tempo especificado. Bram, bam, bam, ao meu lado, pluma do outro lado. Tenho Sérgio Pascoal, Mentetral, Sérgio Pascoal. E se é tarde demais, uau, do lado quero, porque me sinto muito seguro. Uau, se é tarde demais, eu quero ficar. Não é tarde sim, não é tarde não. Abre a porta do teu coração, improvisação, vai de salão. Vem, menina, vem aqui cantar e a ver como é que vai parar. Se vai usar o bar del bar, o bar del lugar. E se é tarde demais, tarde de ficar com medo. Não é tarde assim, não é tarde não. Meu coração, improvisação, vai de salão. Não é tarde não, improvisação, meu baby. Improvisação, vem de salão. Vamos abrir a mente. Vamos abrir a mente. Tá.
tarde não, não é tarde não, não é tarde não, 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 não é tarde não, não é tarde não, não é tarde não, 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 não é tarde não, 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 tarde. Tarde. Gracias. Senhor César Pascoal, senhor Pluma.